O cientista Steve Hawking circulava com facilidade pelos mais diferentes ambientes sociais e culturais. Uma das famosas conferências que participou foi no Vaticano, no começo dos anos 80. O Papa, na época, era João Paulo II. Dirigindo-se a Hawking, o sumo pontífice afirmou que era fútil pensar o momento da criação, quando Deus fez o universo, de acordo com a Bíblia. O que o Papa não esperava era que o cientista britânico iria apresentar, na conferência, sua nova teoria sobre o universo, a de que não houve um início. Dessa forma, não haveria espaço para o protagonismo de um criador, conforme muitas religiões acreditam. Ou seja, é como se Steve Hawking tivesse deixado Deus sem emprego, sem uma função no surgimento do cosmos. O cientista que alcançou o status de celebridade mundial depois de publicar o livro Uma Breve História do Tempo foi muito questionado sobre se acreditava ou não em uma força superior. Por mais paradoxal que seja, em sua obra o físico forneceu argumentos eloquentes para religiosos e ateus. Ele sabia que é dessa forma, com questionamentos, que a ciência avança. Polêmico, mal compreendido, brilhante. Hawking criou algumas das mais sofisticadas e esquisitas teorias, não apenas sobre as galáxias e estrelas, mas também sobre o mundo invisível, o espaço das pequenas coisas, as partículas menores que um átomo. Exigente e rigoroso, não hesitou em rever e aprimorar algumas de suas teorias. Ganhou muitos prêmios e distinções importantes, mas nunca recebeu o Nobel de Física, prêmio raramente concedido a autores de teorias que não tenham sido sustentadas com observações ou experiências. O homem que desafiou todos os limites impostos pela esclerose amiotrófica, uma grave doença degenerativa e incurável, morreu sem uma explicação para o que considerava um dos maiores mistérios. Afinal, por que o universo existe? Em um de seus livros afirmou: "Se eu soubesse isso, então saberia tudo o que é mais importante e conheceria a mente de Deus."